em 2 anos nós combinamos dar uma trégua para nós dois. Paramos juntos para pensar qual o futuro nosso depois. Mas você não teve paciência de esperar o que foi combinado. Fugiu sem dar uma pista e me deixou abandonado. Mas você agora vem voltando, pedindo trégua mais uma vez, dizendo que está arrependida de nunca mais fazer o que fez. Porque a sua aventura não foi o que você pensou. Seus planos foram errados, então de novo me procurou. O que eu sinto, eu quero dizer, não adianta você ficar alimentando a esperança junto comigo você morar. Agora eu já tenho outra, me dá amor e também prazer.